Fala galera, tudo bem com vocês? Continuar mais uma sequência de vídeos aí. Seguinte, dando continuidade aí, palhozinho aqui. O Alisson já fez a troca da junta da tampa de válvula. Tá com as ferramentas no comando aí, ó. Relógio comparador tá fora aí agora porque primeiro que eu meti uma mãozão aqui. Ferramenta fasada aqui, beleza? Muito cuidado aí. Aqui, a gente tirou o tensor manual e passou o automático. Correia já está no ponto perfeitamente aqui. Eu não acompanhei muito de perto essa revisão aqui não, que eu estava resolvendo algumas outras coisas aí. Mas foi trocada também aquele flangezinho ali, ó. Que vaza. Vaza demais, viu galera? Esse flangezinho aqui, ó. Olha lá. A borrachinha já até sumiu aí. E aqui a gente tá com o Ford Fusion aqui, da uma cliente nossa aí. A gente tá passando por uma revisãozinha. Daqui a pouco eu falo com vocês o que é que vai fazer nele. Pessoal, vamos começar a revisão aqui no nosso Ford Fusion aqui. Trocar óleo vai ser só o básico mesmo. Esse carro já, o carro tá bem zerinho. Aqui já chegou os amortecedores. Pra quem não viu no último vídeo, o barulho é esse aí, ó galera, ó. Tá bom, ó. A gente vai fazer a troca dos amortecedores. Chegou aqui o Nakata pra gente colocar. E vai ficar show de bola. Esse Ford Fusion aí, ó. Era o cliente que tinha aquela Mercedes que eu falei com vocês. E uma Mercedes aí. Parece que ela caiu de uma... Deu perca total. Na verdade, aquele carro tinha sido sinistrado, galera. Aí eu expliquei pro cliente. Falei, ó. Acho que o ideal não é nem mexer nesse carro. Que ele tava querendo que a gente desse uma geral. Mas ia ficar muito caro. E assim, pessoal muito bom. Coração muito bom aí. E eu acho que é sacanagem que o pessoal tinha vendido aqueles carros pra eles lá, mas não importa, né? Vende um carro daquele jeito e fala que o carro tá bom. Mas eu expliquei pra ele, falou, não é ideal nem você consertar esse carro, é bola pra frente. Manda pra quem você vender, você já fala como é que o carro tá. E foi dito e feito, um carro que eles pagaram 60 mil, vendeu por 30 mil, né? Mas já explicando pra todo mundo como é que o carro tava, o que tinha acontecido. Mas é complicado, aí eu olhei esse carro aí pra eles comprarem. Show de bola o carro, bacana, carro... Show de bola, revisão tudo inautorizado, apesar que revisão inautorizada hoje em dia tá meio complicado de se confiar. Mas vamos lá, esse carro aí o que tem que fazer nele ali é óleo, filtros, vela já foi trocada, original. E na próxima a gente vai trocar a correia de acessórios dele. No mais é só óleo, filtros, fluido radiador, nem óleo de freio não tem necessidade, já foi trocado. Esse carro tá com 90 mil, já foi feito na última revisão a 10 mil, troca do fluido de freio. Então assim, básico do básico mesmo, beleza? Vocês vão acompanhando aí. Galera, estamos aqui com a trompa de sucção do... Vou pegar aquela lanterninha, deixa eu pegar aqui, aguenta a mão aí, galera. Seguinte, nós tiramos ali, vamos começar amanhã fazendo, no sábado, fazer o vídeo aqui do... Os dois motores, mas a gente já está agilizando já a situação. Liga ali, aperta aí. Ó a trompa de sucção aí, a gente tirou lá, ó. Olha como é que ela está emplastada. Não passa óleo aí, ó. Por isso que o motor fundiu ali a parte de cima. A gente tirou a parte de baixo pra ver se deu algum problema. Mas parece que tá tudo ok. Vou tirar um mancalzinho lá pra ver se tá tudo ok. Mas olha que é crosta que tá aí dentro. Olha aí, carvão. Aí não passa óleo mesmo, não. Beleza? É, essas trocas de óleo aí, o pessoal fica aí. Coloca aí um óleo no carro que tinha que ser uns 5,40. Aí o camarada começa com 20,50 no carro, roda a quilometragem de uns 5,40, 10 mil. É complicado. Bom, aí dá nisso aí. Então aí a gente já tá dando um trato. Vamos tirar um mancal daqueles ali pra ver se tem indícios. Mas na verdade ali parece que faltou lubrificação só em cima, só numa parte. Então, e a gente já fez o teste aqui também. Tá subindo óleo aqui, faltou só na parte de cima. Beleza? Ô galera, no Ford Fusion aqui eu não mostrei muita coisa pra vocês. É porque na verdade aqui tá tendo pouca coisa, tá? Vai chegar os filtros. A gente já fez a limpeza aqui, ó. Tava com muita terra. Retiramos aqui pra poder tirar as velas. Essas velas tem 10 mil que foram trocadas, originais. Então ela deu aquelas formaçãozinha ali. Igual a... Formou aquela... Aquela marca meio avermelhada, igual a Vera Cruz que eu mostrei no último vídeo. A gente só fez a limpeza da rosca, show de bola.
as correias a gente vai trocar da próxima vez. Vamos trocar, colocar o aditivo novo nele. E óleo, filtro e filtro de ar condicionado. Carta em pouquinho, só isso é o básico mesmo para fazer. Peugeotzinho aqui do barulho, zerou, não tem mais barulho. Carta amortecendo, show de bola, não tem mais barulho. Amortecedor tava travado, nítido aí. Aqui ó, pode balançar o carro, tô balançando o carro, não dá nada. Amortecedores travados. Olha aqui, dá pra ver, ó. Tem um amortecedor que tá todo parado ali. E esse é o barulhento. Por quê? Esse tava sem ação, você consegue puxar ele pra cá, ó, até com a mão aqui, se eu for puxando ele vai. E esse daqui, você pode pôr a força que você quiser, você não consegue. Esse aqui travou de vez aberto. Por isso que dava aquelas pancadas, aqueles barulhos secos no carro. Beleza? Aqui o nosso cabeçote, nós vamos começar a montar de amanhã, cobrindo ele aqui. Tá os dois, chegou aí a junta. Genuína. Todas as peças desse carro aqui, galera, tá sendo genuína, tá? E só a correia aí, que é a top de linha, tá cal também, a corrente, mas padrão. Tranquilo? Ah, o Honda aqui, galera, os vazamentos praticamente zerou tudo. Agora tem que andar, que eu acho que tem mais pontos de vazamento, mas aqueles que tava funcionando em marcha lenta, zerou. Então, como ele zerou, o que que a gente vai fazer? Aparentemente, né? Então agora é só rodando, na rua mesmo. A gente tava, como ele tava com o óleo errado, a gente aproveitou e eliminou os vazamentos com o óleo errado. Agora a gente vai vir com o óleo correto, vou mostrar para vocês aí a diferença de um pro outro. Galera, Ford Fusion é o seguinte, tá pronto, quase pronto. Só mostrar para vocês aí onde é que é o local que vai o filtro de ar condicionado. Aqui ó, para ter acesso aí à escotilha onde vai o filtro de ar condicionado, tem que arrancar o porta-luvas, tá? Arrancou o porta-luvas. Aí aqui, ó. Ó, escotilha. Tem um parafusinho aqui, tirou. Olha o danado aí. Beleza? O novo tá aqui. Vamos ver, até conferir se tá certo, porque... ele agora certinho, tudo bacaninha, beleza. Aqui eu acho que vem falando o local dele. Aqui vai falando em alguns o local, ó. Uso urbano 15 mil, 30 mil, uma bacaninha aqui, beleza. Tá isso aí, que dali foi revisãozinha básica. Um carrinho que tá show de bola. Tranquilo aí? Galera, aqui no Honda aqui, ó, a gente já fez uma parte da limpeza do óleo da direção. Falei que vocês no final a gente ia colocar. Isso aqui é o que eu já usei, ó. Olha a cor. Vamos abrir o outro aqui, que eu já fiz uma parte da limpeza. Esse aqui já é o final que a gente vai colocar. Pra vocês verem, eu estou colocando aquele óleo hidráulico, o vermelho, mas o da Honda, ó. Olha como é que ele é translúcido, tá vendo? Esse daqui que tem que ir pra direção, beleza? Aqui, a gente já deu uma limpeza, já deu uma primeira limpeza, gastou aí um frasco. Agora a gente coloca esse daqui, o último frasco, e a maioria das vezes fica limpo, né? Fica bacaninha. Então, isso aí. Esse óleo aí que tem que ser usado na direção dos New Civic. Pessoal, rondinha aqui, ó, New Civic, funcionando perfeito. Olha aqui agora, translúcido aqui, ó. Olha aí, o dedo mole, ó, você nem vê vermelho. Translúcido, show de bola, bacaninha. Aí tem que ser o Honda mesmo. Pessoal, dando sequência no vídeo aí, seguinte. Carro do nosso chegado aí que acompanha o canal, Frank. Rondinha. Uns barulhinhos na suspensão. Barulhinho e correia. Tudo indica ser os rolamentinhos ali do tensor e a correia ressecada. Agora, ele tem uns barulhinhos peculiar que a gente encontrou folga no setor de direção.
É, os amortecedores parece que não estão legal, os coxinhos já estão até caído ali, o guarda-pó. Mas a gente vai verificar direitinho aqui, eu vou passar para vocês. Mas de antemão já, é um carrinho assim que pelo menos não está maltratado não, carrinho que está bacaninha, beleza? Os barulhinhos do Honda, né? Mas vamos lá, aqui a gente tem um Polo. Esse Polo aqui, ele tá com um compressor quebrado, beleza? O vídeo aqui, eu acho que não vai dar pra mostrar aí pra vocês, não. É porque tá na coisa aqui, mas só explicar pra vocês. O compressor dele aqui é desse modelo aqui, ó. Não é aqueles compressores que tem a embreagem aqui. É essa válvula aqui que faz com que o compressor entre em funcionamento, ele acopla. Tá? Eu coloquei esse compressor aqui só pra mostrar pra vocês o modelo que é. Então o que acontece? Esse daqui, ó, foi um que eu troquei de um Jetta. Ele quebra a polia aqui, ó. Tá vendo? E ele não consegue acoplar. Beleza? Aconteceu com esse daqui a mesma coisa. Tá? Então a gente vai passar pro cliente, ver se ele aprova aí. Vou até deixar a caneta ligada aqui. Já tem a tempo. A gente fez os testes, tá tudo beleza aqui, não tem vazamento, tá com gás normal, só que o compressor travou. Cerato, a gente já vai liberar o bichinho aqui. Motorzinho montado, show de bola. Ficou tudo bacaninha nesse carrinho, galera. Funcionando redondinho. Só vai chegar uma bateria zero pra ele aqui agora, que vocês viram aquele dia, né? Mas funcionando bacana. Ai, bomba. Aqui, tic-tac. Bom, galera, isso aqui quando esquenta, ponto zero, 16 válvulas, tá falhando. Quando esquenta, o carro para de funcionar. A gente vai tirar os eletroinjetores para ver se resolve a falha, que ele já trocou cabo de vela, vela rotou, tampa de distribuidor. Esse carro tem tempo que tá aqui, mas não tive tempo de mexer nele. Agora que eu vou começar a mexer. Mas eu vou falar com você, viu? Oh, dia. De cara aqui, a gente vai tirar os bicos. E já vou ver se eu troco essa maldita aqui, ó. Parece que ela tá dando fuga aqui, ó. Tá vendo essa fumacinha aqui? Mas é, não sei se tá dando pra vocês verem direito. Pela câmera, ele não é sujeira, não. Parece que ela tá dando uma fuguinha, escapando ali, ó. E vamos tirar os bicos, dar uma limpeza. Mas eu não vou perder muito tempo com esse carro aqui, não, tá, galera? É uns carrinhos assim que já tô meio cansadinho de pegar problema. E é uns negocinhos que é muito fuçado. Já veio de outros lugares, já tá meio fuçado. É de um chegado meu aí, ele entende a situação, né? Então, mas vamos ver, eu vou falando com vocês, beleza? Tem um New Civic aí do chegado nosso também que acompanha o canal, o Lucas. Vai passar para fazer um servicinho nele aí, coxinhas, mais uns negocinhos, correia. Daqui a pouco eu mostro para vocês. Galerinha, olha aí o Fox, que a gente montou o cabeçote aí junto com o cabeçote do Cerato. Quem viu aí no outro vídeo anterior, viu mostrando o funcionamento dele, tudo funcionando bacaninha, né? Beleza, agora eu vou contar pra vocês o que que pegou nesse carro aqui que eu não mostrei no vídeo, que eu deveria ter mostrado. Aí, ó, armou o ventilador, beleza, tudo bacaninha. Que é o seguinte, galera. Deu uma dorzinha de cabeça esse motor, viu? Nós montamos esse motor aí, eu até mostrei no vídeo aí, funcionando, funcionou bacana. Mas aí depois que a marcha lenta do carro deu umas... A hora que ele esquentou, que ele, né, foi pra rotação normal, o carro começou a dar uma tremedeira, galera. Como se tivesse fora do ponto. Nós testamos bico injetor. Tinha alguns desequalizados. Arrumei 4 bicos, coloquei. Tudo se pensar, a gente tentou resolver nesse carro. Eu queria ter mostrado o vídeo, o problema é que quando eu tô com pepino, eu não tenho cabeça para poder fazer o vídeo. Mas eu vou tentar da próxima vez mostrar. O carro tremia todo. Você podia andar no carro, você não via o defeito no carro. Mas quando você deixava o carro em marcha lenta, o motor ficava tremendo. Mas todo tremendo mesmo. Mas não falhava. Sintomas assim, para quem já mexe com oficina há um bom tempo, de carro fora do ponto. Que é aquele carro que trabalha com motor quadrado. Não fica liso. O que que a gente fez? Arrumei 4 bicos para teste, coloquei do mesmo jeito. Os cabos de velas, como vocês verem aqui, ó. Os cabos de velas novos, velas novas. A gente tirou as velas novas porque poderia estar vindo com defeito. Colocou um jogo do carro que estava funcionando. Cabos de vela novo, a gente fez a substituição.
o que poderia estar com defeito também e poderia estar dando essa diferença. A gente tem que tentar cercar de tudo. Bobina é a do carro, mas a gente tem essa bobina para teste, tem vela, tem cabo, então isso não era o problema. Tentamos olhar a entrada de ar falsa, apesar que a entrada de ar falsa fica nítido o problema. Ponto. Não dá para errar um ponto no carro desse, mas a gente reconferiu o ponto. Aí vem aquela questão, será que afetou alguma coisa na parte de baixo? A gente já tinha tirado o cárter, olhado a trompa de sucção, olhado bronzinas para ver se tinha faltado lubrificação na parte de baixo, mas não teve. Isso acontece muito nesse carro e acontece perde lubrificação na parte de cima. A parte de baixo estava perfeita, cilindro perfeito e o carro tremendo. O que, que a gente fez? O cabeçote zerado, como mostrei para vocês, veio montado, mas montado. Quem forneceu o cabeçote foi a retificadora, porque eles compram um monte de cabeçote, porque eles sabem que você vai dar problema, então eles conseguem te passar com um preço até melhor do que um autorizado. O cabeçote é novo, isso sem dúvida, a retificadora de confiança, mas só pra você, assim, a gente mexe há mil anos, você sabe o que é novo e o que é usado, zerado, aí, tudo embalado, nota, tudo perfeito, cara, nunca, o cabeçote era zero, zerado. Bom, levamos na retífica para poder ver assentamento de válvula. Isso eu fui pessoalmente, porque eu falei, isso aí tá com problema de sede de válvula. Ô Cleite, cheguei, nós vamos fazer o teste na hora. Tirei esse cabeçote de novo, o Alisson tirou o cabeçote de novo. Fui lá com o cabeçote, fizemos o teste de assentamento de válvula. O vácuo perfeito, carro vedando, tudo bacana. Bom, aí veio a... eu falei, que pode ser? Se a gente conversando, aí o... menino da retífica lá, o Zenon, parceirão, já conheço ele, o pai dele há muito tempo, a gente, desde uma, antes eu abri a oficina, eu já mexia com eles, então por isso que eu falo com vocês, mantenha no seu mecânico de confiança, porque ele vai te ajudar, é aquele que está sempre com ele, aquele que vai ficar olhando o que, que é barato, o que, que é caro, e só vai no você, porque agora está barato para você fazer para ele, você vai ficar na mão. Então esse cara, eu já mexo com ele, ó, há mil anos, me deu toda a atenção, e na hora ele falou assim, ó, tudo nesse carro, nesse cabeçote é zero, é original. Mas, ele falou desse jeito, menino novo também morre. Falou assim, com essas palavras aí, ó. Falou assim, vamos trocar esse comando. Comando zerado, galera. Você podia pegar o comando zero, show de bola. Falou assim, vou colocar outro comando aí. Vamos ver. Montamos aí, ó, zero bala. O comando veio com defeito. Ele falou assim, esse comando, a gente pega muito problema. E eu já peguei também o motor Zetec. O comando, ele é oco. Então ele torce e o carro fica fora de ponto. Poderia ser esse o defeito aqui, ou até mesmo uma alteração do câmbio ali. Então colocou, vocês viram o funcionamento? Botou parte de cima zero, veio com defeito. Colocou lá o eixo na hora, eu vendo, vi a peça zero que ele colocou, a peça zerada, mas tá aí, ó. Complicado, né? Eu queria ter mostrado para vocês o funcionamento, mas como eu falei com vocês, a gente fica com problema, o cliente precisando do carro, aí o gravação infelizmente fica, mas agora o motor tá fino. Mas é isso aí, fica a dica aí, ó, pra vocês, piscina não é mole não. Então vamos lá, aqui agora a gente vai começar uma revisão no espalho, galera. O espalho tá batendo demais a suspensão, o pivô dele tá detonadaço, correia aqui, ó, olha como é que ela tá de contaminação, ó, olha aí. Trocar a correia. Esse é aquele motorzinho 16 válvulas. Beleza? Pra saber aqui se já foi mexido ou não, ó. Olha aí. Não tá cortado. Beleza? E aqui não foi aprovado o serviço. Aqui não foi aprovado o serviço. Vai ter que trocar o compressor. O cliente não vai aprovar. Não aprovou o serviço. Compressor desse não é barato. E eu vou mexer aqui no, nesse New Civic, galera. Esse New Civic aqui tá com folga no setor da direção. Ele tá com um barulhinho. Depois vou até dar outra volta nele aqui, com o Alisson dirigindo e eu aqui do lado. Porque parece ser tira-grilo que vai resolver. Parece que o painel dele tá folgado, galera. Isso é uma leve impressão, mas não cheguei a tirar a fino tudo, não. E nós vamos aqui, ó. Vou tirar a correia dele fora, que ele tá com um barulhinho. Tem horas que ele começa o barulho, tem hora que para, vou ver essas rodando como é que tá. E aqui a gente tirou os bicos injetores, a equalização tá beleza. Vou pedir uma bobina dessa e vou liberar essa onça aqui. Tranquilo? Mas é isso aí. Continua na sequência nosso...
Mas, galera, o seguinte, a câmera descarregou, mas voltando aqui nesse Honda aqui, ele tá com um barulhinho peculiar. Vou tentar mostrar pra vocês depois. É um barulhinho que corre o risco se você fazer um julgamento errado e condenar a peça errada. Que é um barulho que não dá toda hora. Quando ele começa, ele dá com muita frequência. Ele começa um tss e para, tss, para. Isso pode ser uma correia, uma roldana, como pode ser esse maledeto aqui, ó, o alternador. O que que eu desmontei aqui? Tirei a correia dele. Olhando aqui, ó, na mão, manual, os tensionadores, parece que tá beleza. E a polia tá rodando sem dar aquele barulho seco, certo? Então, aparentemente, é até bem complicado de condenar uma peça dessa. Já olhando a correia aqui, a gente consegue ver problemas nela. Vou tentar mostrar pra vocês verem. Tá vendo esses pontinhos brilhantes aí dentro da correia? Olha aqui na luz, ó. Olha lá, os pontinhos brilhantes. Isso tudo é areia, é terra, detrito. Vou mostrar pra vocês aqui pra vocês verem com maior nitidez. Olha os cortes que eles formam, tá vendo? Olha aí, ó. Isso tudo é pedra brilhante. Você não consegue tirar isso aqui. Você vai ficar o dia todo tentando tirar, tá vendo? E quando você tira ela, ele forma um buraquinho ali, ó. E aquele buraquinho vai cortando, faz com que a correia comece a aparecer pontos de trinca. Então, todo o espaço da correia aqui, ó. Posso passar pra frente, ó. Vou passar pra frente aqui, ó. Já tá cheia de areia lá dentro. É, querendo ou não, vai pegar isso aí. Isso aqui, pode trocar essa correia. Seria o ideal trocar ela, ó lá, tá vendo? Os pontinhos com as pedrinhas, ó. Olha aí. Trocar ela. Mas deixar esse barulho agravar mais um tiquinho. Porque corre o risco de você fazer um diagnóstico prematuro. Trocar um tensor desse que não é barato, ou uma polia dessa que não é barata, sem você ver nada visível no chutômetro. Eu prefiro explicar para o cliente o seguinte, ó. Aparentemente não é nada grave, nada que vai te deixar na mão. Vamos deixar o barulho aumentar para não condenar uma peça errada, né? Sair condenando peça errada. Que às vezes você coloca uma peça, ah, não, isso não há, mas isso precisava trocar. Se precisa, igual essa correia, prefiro falar, ó, vamos trocar essa correia, não para resolver o barulho, mas porque ela está com detritos lá dentro. E explicar o motivo. E deixar esse barulho para a hora que ele aumentar um tiquinho. Ou vai ver que até consigo definir o barulho aqui também. Tô falando numa situação dessa que eu ainda não consegui ter um ponto de partida nele aqui. Beleza? E ele tem um outro barulho que nós vamos mandar, que tá parecendo, galera, ser esse painel aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Você tá andando, ele dá um barulho aqui nesse quina aqui, ó. E tá parecendo, ó, se eu baixar aqui, ó, que o painel tá folgado, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Aqui eu com a mão não vou conseguir mostrar pra vocês, não. Mas tem uma impressão que o painel tava... Teve um momento que tava meio folgado. Aí tá parecendo que ele tá friccionando aqui do lado. Friccionando aqui e dando barulho bem aqui, ó. Vamos ver, ver se a gente consegue resolver isso aí pro cliente. Mas é um carrinho que, assim, sequinho, não tem nada de vazamento. Carrinho show de bola. A injeção a gente nem vai conferir, porque a gente já olhou tudo no carro. Então a gente vai olhar só os pontos que ele pediu. Beleza? E aqui nessa bombinha aqui, no tic-tac, chegou aqui a bobina. A gente vai colocar uma bobina Bosch, montar os bicos injetor e, liberar ela, beleza? No, tem outra bombinha aqui também, galera, que eu falo com você. Isso aqui, ó, gruda o tambor de freio. Eu coloquei isso aqui, a alavanca aqui, pra gente poder... Isso aqui é a alavanca que eu faço, ó, pra você poder soltar e dando um... No rolamento, mas aqui já corre isso do rolamento e pro saco. Não solta de jeito nenhum. A roda tá toda vazando óleo, pingando óleo de freio. Tem que trocar o cilindro. Mas Ford, quando gruda esses rolamentos, Ford, Renault, é complicado. Pessoal, Fiestinha aqui, o lado direito ali, o lado esquerdo a gente já montou. Deixei isso aqui para mostrar para vocês. A gente já deu uma limpeza, trocou os cilindros. O lado aqui já tá. Show de bola, já tá montada. Esse aqui foi o que deu trabalho para poder tirar, mas a gente conseguiu tirar. Palhozinho aqui, galera, é o básico, assim. Já foi trocado aqui pivô, coifa aqui, ó, zerada, coifa com rolamento. Ó, o que tiver na parte da correia dentada, que é um mais detalhado, e eu mostro para vocês. A gente tirou aqui o New Civic aqui, foi mandar no carro, o carro parou o barulho, galera. Mas o cliente até sabe qual que é, o Frank até sabe qual que é o barulho lá no acabamento. E, bom, a gente vai conferir umas outras coisinhas nele.
A gente tá com o Fiat Idea aqui. A princípio a gente não conseguiu descobrir o defeito, não. O cliente falou que a gente já mexeu na suspensão desse Fiat Idea, falou que tá fervendo e deu um cheiro de queimado. E deixou funcionando, não deu nada. Bom, também não senti cheiro de queimado. Não sei se alguma coisa caiu no escapamento. E a gente deixou funcionando aqui, ele armou, beleza. Vamos fazer o teste na rua pra ver se consegue notar alguma diferença aí. Pessoal, palhozinho aqui é o seguinte. Eu acho que eu quase nunca mostrei esse daqui, ó. Vazamento, comando alinhado. Esse pistão aqui trabalha alinhado, eu sempre esqueço. Ó, esse aqui é o primeiro descendo? Segundo descendo. É isso mesmo. Aí aqui, galera, se eu não tô confundindo a cabeça, mas o Asmo me corrigiu ali, é o primeiro descendo e o segundo subindo, tá? Pra poder alinhar ela aqui. Vai ficar na fasagem correta. Aí a chavinha aqui, ó, vai travar o comando. Beleza? Então aqui não tem erro, não. Show de bola. Limpinha aqui. Tudo bacaninha. Lembra do pó que tava aqui? Pois é. Correinha nova. Acabou que eu nem mexi na Paraty ainda, viu, galera? E aqui a gente tava verificando aqui. Até então tá tudo funcionando normal, galera. Parece que tá com um problema na parte elétrica, parte interna. Ali, parte de vidros, retrovisor elétrico. Acho que é isso que tá dando cheiro. Mas aí já não é com a gente, não. Voltando ao assunto aqui, galera. Como é que é engraçado as coisas aqui no Brasil, né? Vai entender os trem. Uma correinha pra esse Honda aqui, ó. Pra esse New Civic aqui. Lá na Banzai. Tá... Quanto que eu falei que era? 6, pra não falar os 707. Em R$682 uma correia de acessório. Difícil, né? Hoje em dia tem que voltar a andar de carroça, quer dizer. Esse cara... Honda não é que é mil coisas assim, os caras... até difícil, até complicado. 682 uma correinha dessa. Agora, eu não vejo motivo por ela ser desse jeito, porque é do Honda, que sai com direção hidráulica. Não importa, podia ser até dentada, se tivesse. Um valor desse pra uma correia é fora de série mesmo. Esse aqui ele não tem a direção hidráulica, ele é direção elétrica. Teoricamente deveria ser mais barato, que usa o menos material. Mas é R$682 uma correinha desse aqui. Vamos deixar o original dele que tá rodando, né? E a gente vê uma outra de marca aceitável para colocar aqui. Beleza? Mas é isso aí. Então aqui, a galera, o que a gente vai fazer aqui nesse carro aqui? Ele pediu para eu conferir os fluidos, ou a parte do fluido aqui. O fluido da embreagem, que a embreagem foi trocada. Não tá legal não. Vou colocar a canetinha aqui, ó. Olha aí. Beleza? O do freio, aqui, ó, já vamos trocar ele também. Ele tá um pouquinho já chegando, tá vendo? Ó. Então vamos aproveitar e já trocar ele também. Porque se ali já tá chegando assim, lá nas pinças já deve estar pior. E ele não tá com uma coloração muito legal não. Nem ele. E nem isso daqui, ó. Olha pra vocês verem como é que tá. Tá feio lá dentro? Viu como é que tá feio? Vocês vão ver a hora que a gente trocar isso aí como é que vai ficar. Beleza? Vamos trocar o fluido dele aí, fazer a sangria. Vai ficar show de bola. Pessoal, demos um talento aqui no reservatório. Agora sim vai ficar um serviço de verdade, tá? Agora vai ficar show de bola. Galera, Civicoso, ó. Olha a embreagem agora. Tá meio escuro aí, né? A luz, mas tá translúcido aí, ó. Pegar uma lanterna. Não dá pra ver a diferença, né? Aqui no freio, galera, é normal depois, quando você estiver andando. Vou até pegar aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar com a lanterninha aqui. Ele apareceu umas... retornar alguma sujeira da tubulação, mas infelizmente isso não tem como evitar, não. Aqui, ó. Olha lá, translúcido, belezinha. Olha lá, ó, que eu tava falando com vocês. É isso aqui, ó. Ele sobe uma natinha. Mas lá dentro, ó, tá show de bola. Quer ver? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Dois palitinhos, ela some. É que ela fica grudada na tubulação. Pega só um barulhinho aqui, ó. Olha.
Acontece o seguinte, galera. Só dei uma limpadinha ali pra vocês verem. O fundo dele tá limpinho, ó. Tá vendo? Tá tudo limpo. Tudo bacaninha. Essa embreagem aqui, galera, vocês veem que é sujeira que saiu do... do cilindro aqui, vocês não acreditam, mas vocês viram a sujeira que tava aí, né? Mas no freio, como eu tava falando com vocês, você viu aquela natinha que eu puxei? Você viu o reservatório que tava limpinho, limpinho. Quer dizer, isso não tá grudado no reservatório, o reservatório tá limpo, mas é que às vezes quando você tá bombando o freio, igual ali a gente bombou o freio, aí querendo ou não, é, aquela toda aquela aquele lodozinho que fica na tubulação, querendo ou não, ele contamina, contamina sim, né? Volta um pouquinho aí pro reservatório. Mas o importante é que toda a tubulação tá limpa, beleza? Então é isso aí. Pessoal, o NIO aqui ficou pronto. Trocamos os fluidos aqui, ficou show de bola. Acabei de conferir aqui a carga do aditivo aqui. Tá beleza, que o cliente tá com dois. Ele já... Vantagem de você mexer com o carro de quem cuida do carro é isso aí, galera. Você não faz... Você não fica... Deixa eu ver, ó. Comprou dois fluidos já para poder colocar aqui, mas não tem necessidade. Então não vai trocar, vai deixar para uma próxima. Essa é a vantagem de quando a pessoa tem um conhecimento também pelo carro, que facilita. Até quando você fala, ó, tem que trocar isso, a pessoa tá ciente, não fica achando que carro é igual. Às vezes chega o cliente aqui, que eu noto muito, é igual esse dia chegou um cliente aqui no Voyage, e o Voyage usa o 5W40. Aí ele falou assim, ah, esse carro tá, passou um pouquinho da troca de óleo, mas eu vou trocar mais pra frente. Eu uso um óleo barato nele aí. O pessoal acha que o óleo, pode ser qualquer óleo, não, por isso que tem essa variedade de especificações, pessoal. Pra quem aí é leigo no assunto, procura saber sobre óleo, já fugindo aqui do assunto. Mas óleo faz o carro ter economia de combustível, melhora o funcionamento, deixa o motor trabalhando mais lisinho. Ruído, se o motor ele trabalha, não vou dizer com atrito, mas com um arraste defasado, né, que poderia um óleo mais fino, um óleo com qualidade poderia proporcionar, querendo ou não, ele vai ter um maior consumo. Então óleo influencia muito. Óleo, falando em óleo também, você quer usar um negocinho bom aí, já fazendo um merchandise aí pro Alfa X aí, ó. Não sou muito de fazer o merchandise não, porque não tá me pagando também não. Tá aí, ó, Alfa X. Esse Alfa X a gente usou nesse bichinho aqui, ó. Ah, eu até mostrei no vídeo. E o que eu tô querendo também, galera, é uma graxa do Alfa X. Já até pedi ele uma graxa. De vez em quando a gente desmonta alguns carros e vai voltar rolamento, volta o mesmo, essas coisas. Por mais que a gente passe a graxa, eu já até pedi ele a graxa pra rolamento, o Alfa X. Mas voltando, já reiterando o assunto, que seja o Alfa X, que seja o condicionador de Militech da sua preferência, que seja o Alfa X, que seja o condicionador de metal da sua preferência, não importa o condicionador, se for bom, é que você tem que usar. Isso aí faz uma diferença daquelas, tá, galera? Então, aqui, a gente vai fazer a limpeza do corpo, que tá muito sujo. Olha esse corpinho aqui. Como é que esse danado tá? Até descendo. Olha como é que tá sujo ali, galera. Aditivo aqui tá beleza, não vai precisar de mexer. O ideia, a gente não encontrou nada e eu vou começar no tic-tac aqui agora, colocar a bobina, galera, que o dia foi meio corrido hoje, teve uns outros carros aí, Fiesta, até o Fiesta que eu mostrei pra vocês, teve outros carros aí que eu nem cheguei a gravar, mas, e aqui tá beleza, nada de oficina, nada de mecânica, vai ser parte elétrica, e vamos começar no próximo vídeo, mexendo no Civic aí do Lucas, beleza? Pessoal, então nós vamos encerrando esse vídeo. Palhozinho que já tá nos finalmente, então não tem nem, vamos colocar mais conteúdo, mas importante aqui era mais assim, colocar o ponto de correia, essas coisas aí, tem muita pessoa que tá começando no canal aí, né, muitos mecânicos que estão fazendo curso aí, começando, então para dar essa moral para eles aí. Então nós vamos encerrando o vídeo por aqui, se você gostou, joinha básico, compartilhe nas redes sociais e se inscreva no nosso canal aí, beleza? Deixa nos comentários e vou tentar responder os comentários. Teve um parceiro que perguntou se eu não respondi os comentários. Responde sim, parceiro. É porque o negócio é meio corrido. Até domingo eu tava trabalhando aqui. Você acha que a vida é mole? Né? Não, até domingo eu tava vindo aqui organizar. Porque no sábado eu fiquei aqui até 6 horas da tarde. E olha aí a bronca. Graças a Deus, resolvido. E olha aí, já só no jeito de andar, todo montadinho. Mas é isso aí. Peça nova. Deu problema. Então é isso aí, galera.